Por que comprar o GTA do PlayStation 4? Esta versão não é somente uma remasterização para a nova geração de consoles. Ele foi friamente calculado para ser ainda melhor do que na sua geração anterior. O que me causou mais impacto de fato foi o modo em primeira pessoa. Não que eu prefira assim, mas em alguns dos casos simplesmente ficou fantástico. Principalmente a sensação de pilotar uma moto. Se você analisar alguns vídeos de motos na internet, você vai ver que ficou muito semelhante à realidade. Sem contar com as novas animações especificamente para a câmera em primeira pessoa. Detalhes interessantes foram adicionados ao jogo para que desse um aspecto ainda mais realista, como por exemplo o seu desempenho físico. Caso o jogador exija demais do personagem, ele pode tropeçar em suas próprias pernas. Observe o cansaço que ele se levanta. Vamos lá, correndo aqui, correndo. Cara, olha que viagem, velho, esse negócio. Aí já tropeça, aí, pronto. Isso aí é porque a barra de estamina tá no talo, velho. É como se ele estivesse esforçando demais do seu porte físico, né? Olha lá o cara caindo, véio. O cara tá morgado, velho. Uma coisa legal também dessa versão, você ganha um código para desbloquear uma grana logo no início do jogo, além de todas as DLCs já lançadas. E os detalhes não param por aí. Agora é possível expandir o nível de detalhe do horizonte de uma maneira bem mais impressionante. Como por exemplo, quando você voa de caça. Subindo aqui no caça. Eu não sei se é impressão minha, mas no modo online vem mais guardinhas do que aqui, velho. Anda colando aqui. É, acho que foi, viu? Peguei o caça, dá pra mostrar melhor o horizonte pra vocês, né? Opa! Da mãe, velho, me acertaram. Acho que é um bom lugar que tenha prédios. Aí dá pra vocês sacarem um pouco da... mais do hemisfério, né? Como o jogo tá no horizonte mais aberto. Além de ter melhorado em muito naquela questão da renderização, né? Dos prédios e tal. Bom, acho que já deu, né? Esse foi o vídeo gamático de hoje. Não esqueça de avaliar o vídeo e não deixe de se inscrever no canal para acompanhar as novas animações em relação aos jogos. Se você gostou desta animação, compartilhe nas redes sociais para que outras pessoas possam conhecer o trabalho. Isso é muito importante para motivar este canal a prosseguir criando novas animações. Obrigado por ter assistido e a gente se vê na próxima animação. Tchau!